Ai, ela não corre. É pequenina, é pequenina. Anda lá, mete-se o seu lavar, caramba. Põe um. Não? Não apanhar as mãos. Na cabeça. Eu pensava que era muito grande, mas é pequenininha. Eu acho que ela vai para a casa. Tem ideia de alguns hospitais, de algumas coisas. E ele vai para cá dela. Tem luvas especiais, manha. É linda. Queria me treinar as franguinhas. Olha, tem um chinês. Sempre fiz, tem um chinês. É uma rateira. Não é rateira, não é? Não é? Não, é esse carro. Vai ser escada. Mete ali no meu prédio, então, se é de escada. Não, é de selvagem. Sim, tens direito a pôr a mão. Tem que ter cuidado é com a cabeça, porque ela a cabeça trinca. Pois. Mas elas não são. Olha o que é. Pronto, pá. Ok. Olha que essa tem. Olha que uma coisa.